Olá, tudo bem? Eu quero explicar para você o que é uma xamana. Algum tempo atrás, essa história do detox se transformou em uma modinha, né? E as pessoas, olha, eu vou tomar um suco detox. A padaria tinha suco detox para vender. Um suquinho verde lá, que na verdade muito mais te causa intoxicação do que te remove toxina. Né? Porque ele atrapalha muito a sua capacidade digestiva, ele atrapalha o seu Agni, né? Então começou essa história toda de detox, mas com ideias completamente estapafúrdias e sem o menor sentido. Dentro da Ayurveda, nós temos dois processos para a desintoxicação do organismo. Um deles é chamado de Shamana e o outro de Shodana. Shodana é o Panchakarma. Ele é quase uma cirurgia em nível celular, tá? O Panchakarma, ele é uma remoção muito profunda de toxina e ele é indicado caso a pessoa realmente tenha um acúmulo muito sério, um agravamento muito sério de um dos doshas, certo? Mas ele não é indicado para todas as pessoas. Agora, Shamana, a Ayurveda costuma colocar que você deve fazer todos os anos, né, para remover o agravamento, né, para pacificar um dosha. Eu estou usando alguns termos técnicos, mas aos poucos vocês vão se familiarizando, ok? Então, o que que a gente vai fazer no espaço Arjuna, né? Nós vamos ter uma xamana para grupos de 12 pessoas, uma única xamana por semestre. Então, se você tem a intenção de fazer isso, você precisa entrar em contato rapidamente. Como funciona? Você, na sua casa, certo? Vai receber um kit de alimentos em uma caixinha pelo correio, com receitas, com tudo direitinho. Você vai fazer a sua dieta, uma dieta específica, durante 7 dias. Depois desses 7 dias, no final desses 7 dias, na verdade, você começa já a utilizar a manteiga clarificada com 5 ervas amargas, certo? Porque a gente vai começar a saturação do seu corpo com essa manteiga, né? Que é chamada de ghee normalmente, né? E aí você vem para o espaço Arjuna. No espaço Arjuna você vai ficar 7 dias conosco, né? Assistindo palestras a respeito de meditação, aprendendo a meditar, oficinas de culinária, comendo corretamente, dormindo na hora certa, acordando na hora certa, né? Recebendo muitas e muitas terapias corporais. Então você vai receber Abhyanga, Shirodhara, Garshana, né? Você tem uma série de coisas que a gente vai fazer para você. Terapias corporais são as massagens mesmo, as massagens da Ayurveda. E a gente vai acabar de saturar o seu corpo com ghee para depois nós termos as eliminações da xamana, certo? Pacificando os doshas que estiverem agravados. Depois desses 7 dias com a gente, você vai ter muitas palestras legais, muito conteúdo legal. Você volta para sua casa e você tem mais 7 dias em que você vai manter uma alimentação que a gente vai te indicar. E você vai levar para sua casa um outro kit de alimentos para você manter essa alimentação por mais 7 dias. Em um próximo vídeo eu vou falar a respeito dos benefícios disso tudo, mas são muitos benefícios, certo? Principalmente assim, em nível mental, a sua clareza mental melhora muito, ok? Então, isso é uma xamana, é um processo profundo de desintoxicação baseado na medicina mais antiga do mundo, que é a Ayurveda, ok? Muito obrigado, um grande abraço, namastê.